Olá, meus amores, espero que vocês estejam bem. Pessoal, no vídeo de hoje nós vamos estar iniciando aqui mais um passo a passo de um tapetinho, tá? Que eu estarei assim batizando ele de tapete Amélia, homenageando uma tia-avó minha. E nós vamos precisar para esse passo a passo, pessoal, três square da vovó. Sendo que dois era vermelho e um marrom. Vamos estar usando o barbante azul, agulha de 3,5 mm, mas eu vou estar usando essa daqui que eu comecei a peça com ela. Eu gosto muito dela. Tesoura para arremate e agulha de tapeceiro, como preferir, tá bom? Espero que vocês gostem. Fiquem comigo aí, pro nosso passo a passo. Mas antes de iniciar o nosso passo a passo, já quero te convidar, se você ainda não é inscrito, a se inscrever aqui no canal, ativar o sininho em todas as notificações, para você não perder os próximos vídeos, tá? Deixar um comentário, se você não puder deixar um comentário, deixa um emoji, alguma coisa para me entender que você está gostando dos vídeos, tá? Se puder também compartilha nos grupos aí de WhatsApp, Facebook, aonde você puder, tá bom? Life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. Então, gente, eu tô usando aqui o fio de numeração 6, tá? Vou usar um fio azul que é para a base maior, que é para a base maior do tapete, né? Para a parte maior do tapete, quer dizer, a base já é o nosso square. Então, pessoal, ele é muito fácil de fazer. Nós vamos aqui, ó. Se alguém não souber fazer o quadradinho da vovó, no canal tem já o vídeo dele, tá? Só que sendo como flor, né? Então, colorido aqui, verde aqui. Mas você pode seguir o mesmo padrão lá da aula que você vai encontrar o squarezinho, quadradinho da vovó. Eu vou vir aqui, ó, numa das pontas do meu square. Por que que eu comecei aqui e não aqui? Para esse nó aqui ficar no meio do leque, então fica mais fácil de esconder, tá bom? E aqui eu já fiz aqui também para ele ficar no meio do leque, tá? Vou dar mais um nozinho aqui apertadinho. Tá facilitando a esconder o leque aqui. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó. Vou puxar o meu fio. Subir uma correntinha. Duas, três. Três correntinhas. Vou trabalhar aqui dentro do meu espaço. Dois pontos altos. Esse aqui é a metade de um leque, tá? Então, eu não vou completar o meu leque aqui, porque eu vou completar ele quando eu voltar. Para mim, sempre finalizar a minha peça no meio do leque. Então, aqui eu faço uma correntinha de separação, venho pro próximo e faço três pontos altos. Vou seguir trabalhando o quadradinho, os bloquinhos de três pontos altos, até chegar aqui nessa ponta aqui, tá? Pronto, pessoal. Troquei a minha agulha, gente, porque essa agulha aqui com essa daqui. O meu ponto dá diferença, tá? Esse aqui ele fica com essa agulha, ela fica mais, ele fica um ponto mais fechadinho. Então, aqui, ó, fiz os bloquinhos, né, de três pontos altos. Vou fazer uma correntinha nesse último aqui, porque agora eu vou estar fazendo a união do nosso square. Eu vou trabalhar ele um square de canto. Deixa eu diminuir aqui um pouco. Ó, ele tá assim, ó. Então, fiz uma correntinha, eu vou vir aqui, ó, com a laçada na minha agulha. E vou introduzir aqui no meu leque do marronzinho. Aí aqui eu faço mais dois pontos altos. Um, dois. Faço uma correntinha e continuo fazendo três pontos altos para cada espacinho até chegar aqui. Quando eu chegar no meu leque, que eu vou repetir, eu vou fazer com vocês até aqui.
Aqui, pessoal, adiantei aqui o meu leque. Quando eu chego nessa ponta, essa ponta aqui eu trabalho um leque normal, tá bom? Aqui eu trabalho um leque normal. Só não vamos trabalhar um leque dentro do mesmo espaço quando chega na ponta da união, tá? Então, eu faço duas correntinhas e três pontos altos. Ele é um tapete bem fácil, bem rápido de fazer. Ó, ficando assim. Vou trabalhar com quadradinho até chegar aqui. Três pontos altos aqui e não finalizo aqui, tá bom? O meu leque. Cheguei na ponta, agora eu vou fazer a união com o meu terceiro leque. Então, aqui eu vou fazer uma correntinha. Vou vir aqui, ó, nessa ponta aqui. Tô deixando pra cá pra ficar dentro do leque. O nozinho, faço três pontos altos. Uma correntinha e continuo fazendo do mesmo jeito que eu fiz nesse aqui, ó. Eu vou fazer nesse aqui, tá bom? Quando eu chegar aqui, eu vou repetir. Agora aqui, como eu não vou mais unir, mas nenhum leque, eu vou fazer um leque. Então, eu vou fazer até chegar aqui, tá bom? E ele fica assim, ó, de canto. É um tapetinho de triangular, tá bom? Então, vou fazer o meu. Prontinho, gente, ó. Cheguei no meu square, no meu leque aqui da ponta. Como eu não vou mais unir, eu vou continuar trabalhando square aqui, tá? Então, eu vou fazer square, quadradinhos, square. Até aqui os quadradinhos. Quando chegar nessa ponta aqui, eu volto pra gente unir esse próximo lado, tá bom? Que é essas pontas aqui. Prontinho, pessoal. Deixa eu virar aqui. Cheguei aqui, ó, na ponta aqui. Agora, nós vamos virar aqui, que a gente vai trabalhar do outro lado. Eu vou fazer uma correntinha. E vou vir aqui, ó, pra dentro do meu leque. Com um ponto alto. Vou fazer mais dois pontos altos. Ficando assim, ó. Aí, aqui agora eu continuo fazendo leque. Continuo fazendo leque. É pontos altos, leque, pontos altos. Quando chegar bem aqui, eu volto pra gente unir essa próxima aqui, tá bom? Prontinho, pessoal. Cheguei aqui na outra metade do leque. Vou unir aqui, ó. Já fiz uma correntinha. Vou unir novamente aqui no meu outro leque, ó, do outro square, que é onde a gente fez só a metade, e fazer três. Esse tapete, pessoal, basicamente ele vai ser só carreira de repetição, tá bom? Aí eu vou completar aqui, ó, e volto com vocês bem aqui pra gente unir novamente essa. Eu volto com vocês aqui, pra gente finalizar essa parte aqui, né? Que essa parte aqui eu não mostrei. Então, eu vou fazer todo o meu e volto aqui. Prontinho, pessoal. Fiz toda aqui Tem que tomar cuidado pra não fazer assim, ó. Tá? E fazer pelo lado errado. Cheguei aqui no final, vou finalizar aqui, ó. Fazer uma correntinha. Finalizar o meu leque aqui, que ficou só com três pontos altos. Então, agora eu vou completar aqui mais três. Vou dar uma laçada na minha agulha, eu vou vir aqui, ó, na minha terceira correntinha e vou fazer um ponto alto, fechando ele todo junto. Dou uma alongadinha, tá? E finalizo ele com as três laçadinhas. Vou ficar no meio do leque aqui. É assim que eu finalizo as minhas peças. Aí, aqui eu subo três correntinhas e trabalho três pontos altos, pra quando eu voltar. Eu completar o meu leque. Faço uma correntinha e sigo trabalhando bloquinhos de pontos altos. Quando eu chegar bem aqui, eu volto pra gente fazer mais uma vez a união. E aí, eu vou mostrar pra vocês quantas carreiras seguidas nós vamos fazer, tá bom? Com a mesma repetição, que ele é um trabalho de repetição, tá? Não tem mudança. A única coisa que a gente faz diferente que é nos seus bloquinhos é que na união, que aqui é fácil,
Se você não entendeu, volta aí que você vai saber unir aqui e é a coisa mais fácil do mundo, tá bom? Prontinho, pessoal. Cheguei aqui, ó. Vou fazer uma correntinha. Vou passar pro meu próximo quadradinho, sempre pulando aqui, ó, esse espacinho. Aí aqui eu vou fazer o meu quadradinho aqui. Eu não trabalho dentro desse aqui, não. Eu trabalho dentro desse, tá? Três pontos altos. E fica assim, ó. Sempre vai ficando assim. Então, esse tapete, ele vai ser só essa repetição aqui, por toda a por todas as voltas. Nós vamos trabalhar ele circular, tá bom? E sempre aqui eu vou fazer desse jeito, ó. Quando eu chegar na próxima carreira, quer ver? Deixa eu só terminar aqui esses três. Ó, quando eu vier na minha próxima carreira, eu vou trabalhar nesse, fazer a correntinha pular para esse aqui. Então, sempre aumentando um espacinho, tá? Eu vou precisar de mais oito carreiras iguais a essas duas aqui que a gente iniciou. Então, eu vou ficar com 10 carreiras, tá? Já fiz duas, falta fazer mais, completar essa outra aqui e fazer mais 8 carreiras. E vou ficar com 10 carreiras iguais. Vou fazer todas as minhas carreiras e venho com vocês no final. Espero que vocês tenham entendido. Se não entendeu, volta um pouquinho o vídeo, porque ele é muito fácil, muito simples de fazer, tá bom? Pessoal, ficou assim, ó, o nosso tapetinho, ó. Tá vendo? Depois eu vou trazer o vlog, das medidas dele, tá? E da passadeira também. Pelo tapetinho pequeno aqui, pessoal, vocês conseguem fazer a passadeira, tá? Porque não tem aumento, a união é a mesma, você une a quantidade de square que você quiser aí no seu trabalho, tá? Então, agora nós vamos aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 carreiras. Fizemos 10 carreiras. Vamos estar agora fazendo a última carreira, que é o bico de acabamento do nosso tapete, Aqui. pessoal. Chegando aqui no nosso, aqui no final, nós vamos subir aqui, ó, uma, duas, três correntinhas e vamos trabalhar dentro do mesmo espacinho mais dois pontos altos, ficando com três pontos altos aqui, ó. Então, aqui nós vamos fazer o ponto tombadinho, tá? Aí, aqui eu venho pro meu espacinho e faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinhas, faço mais três, mais dois pontos altos aqui dentro. E vou pro próximo e faço um ponto baixo. É assim que eu vou fazer em toda a minha volta, tá? Em toda a minha carreira. Eu vou fazer mais um aqui, tá? E volto pra gente só fazer o nosso aqui, do meio aqui, entre as pontas, pra gente fazer Aqui, aqui, pessoal. Chegamos na parte do meio aqui, ó, da união dos square. Aqui a gente vai fazer um ponto baixo aqui no meio deles, aqui, ó. Sempre vai dar assim, tá vendo? E aqui a gente continua fazendo ponto tombadinho por toda a minha carreira. Quando chegar no final, eu já fecho aqui com ponto baixíssimo e está pronto o nosso tapete, tá? Vou fazer toda a minha carreira e volto com ele no vídeo curto para vocês, tá bom? Finalizamos, pessoal, nosso tapetinho, ó. Amélia, ficou retinho, tá bom? Fiz aqui o biquinho com o ponto tombadinho. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, um queijo para vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.